Días. Estamos congregados aquí en este evento tan simbólico, tanto porque celebramos este centenario tan importante como porque es uno de los primeros eventos presenciales que estamos teniendo en la facultad después de 2 años y medio. Entonces les doy a todos la bienvenida. Estamos muy contentos, como les decía entonces, de celebrar este ciclo de debates para conmemorar el centenario de la Semana de Arte Moderna llevada a cabo en San Pablo, 1922. Empiezo por darle la bienvenida y agradecer la presencia del excelentísimo embajador Fernando Coimbra. Estamos muy contentos de estar aquí y contentos de que siga a parcería, ¿no?, entre nosotros. También le doy la bienvenida al primer secretario, Diogo Almeida, a Inval Müller, que es del Centro de Cultura Brasileña, a nuestros invitados de Brasil y, como tendremos en la semana, al resto de la semana, otros colegas de otras instituciones de México y de dependencias de la UNAM. Entonces, sean todos muy bienvenidos. Declaro inaugurado el evento, si es que se tiene que declarar así, y le cedo la palabra al señor embajador. Bueno, muchísimas gracias, doctora Nayra Anaya. Quiero primero unirme a usted en celebrar el regreso de la vida académica presencial, y me complace mucho participar de este momento importante. Quiero saludar a la doctora Claudia Sampaio, a los académicos brasileños que están aquí con nosotros hoy, y también quiero, si usted nos pudiera transmitir a la doctora María Frances Pérez Rodríguez mis saludos muy, muy cordiales. Muchas gracias a la UNAM por recibirnos. Estamos realmente muy, muy entusiasmados con las posibilidades de cooperación que se relacionan a la cátedra que tenemos aquí en la universidad, y que queremos dinamizar, y queremos que este sea el primer ciclo de muchos otros. De manera que usted, profesora, cuente con nosotros para la dinamización de la cátedra de Long Iván Esposa. Yo soy de la clase de Iván Esposa. En la Academia Diplomática se elige siempre una gran personalidad para ser nuestra inspiración. Y pido perdón, pero soy medio pequeño problema de salud, pero no es COVID. Desde que asumí la embajada en septiembre del año pasado, he establecido como meta fundamental estrechar las relaciones con las principales instituciones académicas y educativas de México. Brasil tiene mucho lo que ofrecer a nuestros académicos, y pienso que también nuestras universidades pueden también dialogar con mucha creatividad con las instituciones académicas de este país, en particular la UNAM. La UNAM, a través de su cuerpo de profesores e investigadores, hace un trabajo brillante en divulgar el pensamiento brasileño y latinoamericano. Queremos continuar a apoyar ese esfuerzo en los años venideros, promoviendo actividades como esta. Hasta jueves, por 3 días, tendremos conferencias sobre el modernismo brasileño aquí en la Facultad de Filosofía y Letras. Y también tendremos el lanzamiento de 2 libros, antologías, de Mário de Andrade
y veo aquí también una obra de Luis Costa Lima, Pensamiento e Imaginación, un concepto de ficción que lanzamos el día de ayer en el Centro Cultural Brasil México. Tendremos lanzamientos también de, Mario de Andrade es un autor absolutamente imprescindible para la cultura brasileña y por lo tanto es una gran alegría para la embajada y para mí. Creo que este ciclo de debates contribuirá para que la trayectoria y el pensamiento de los artistas e intelectuales del modernismo brasileño sean más conocidos y estudiados en México. Tuvimos una influencia importante de la cultura mexicana en este periodo que no todos conocen, pero que se expresa por intermedio de la literatura de Alfonso Reyes, ex embajador mexicano en Brasil de 1930 a 1936, que la profesora es experta, ¿no?, y conoce muy bien, que le trajo a México, qué bien. También no todos conocen que uno de los principales inspiradores de la Semana de Arte Moderno de São Paulo fue un señor que no era de São Paulo, sino de Rio de Janeiro, Emiliano de Cavalcante, pero él tuvo una influencia muy grande en términos de transpor para su obra las perspectivas y las nociones y la filosofía del muralismo mexicano. Hubo una exposición en São Paulo que se concluyó en septiembre, diciembre del año pasado, donde se mostró en São Paulo la influencia del muralismo mexicano en Nicaragua. Y nosotros espero que consigamos traer esa exposición aquí a México, sería genial. Todavía es un sueño. Saludo a todos y todas que están participando en este ciclo, en especial a la doctora Claudia Sampaio, que coordinó esas traducciones, la profesora María. Y será un privilegio escuchar a los académicos esta mañana en las charlas interesantes que tenemos. Entonces, a los jóvenes que están con nosotros, espero que se animen cada vez más a estudiar la literatura. La doctora Imbal Miller puede ayudarnos en el Centro Cultural Brasil México. Es una biblioteca muy buena. Sí, hay una biblioteca maravillosa y hay también una colección de viniles genial de música brasileña de todos los tiempos, una verdadera preciosidad. Entonces, sigan en nuestras redes sociales, vamos a tener muchos eventos y gracias, profesores. Sí, quizás para complementar lo dicho, también dentro de la, en el marco de la cátedra João Guimarães Rosa, hemos estado teniendo diferentes contactos académicos, de los cuales uno muy interesante y que esperemos que se vuelva a repetir, fue el haber hecho un curso semestral que tuvo valor curricular aquí en la UNAM y que se abrió en Brasil a la presencia de videntes, digamos, de varias regiones, ¿no? Y trabajamos muy de cerca con los colegas de la Universidad del Estado de Río de Janeiro. Y esta sinergia ha permitido ir tramitando un convenio del cual esperamos que ya la última firma esté en las próximas semanas. Entonces, para que sepan que justamente estos eventos no son nada más así un poco en el aire,
sino que son parte de procesos que se van acompañando en lo académico, en lo administrativo, en lo social, en lo cultural. Entonces estamos muy contentos y esperemos que sigamos. Y muchas gracias, Claudia, por toda la organización. Gracias a los colegas con los que vamos a conversar ahorita. Apoiando a apresentação.
La segunda ponencia será la de la profesora Naira Naya. La doctora Naira Naya es traductora literaria, profesora titular en la Facultad de Filosofía y Letras de la UNAM y miembro del Sistema Nacional de Investigadores de México, el SNIC-CONACyT. Sus principales líneas de trabajo académico son las literaturas y teorías postcoloniales, los estudios culturales, la teoría y la historia de la traducción y el análisis del discurso colonial. Y su ponencia, título es National Language, Fragmentación y Discontinuidad, Desconstruyendo la Modernidad en el Caribe Anglófono. Y la tercera ponencia es un profesor Enrique Estrada, el título es Oswald de Andrade y las Utopías. El profesor Enrique, el doctor Enrique Estrada Rodríguez, es licenciado en Historia por la Universidad Federal de Minas Gerais, maestro y doctor en Filosofía por la Universidad de São Paulo. Realizó una investigación de postdoctorado en el Departamento de Historia de la Universidad Federal de Minas Gerais y en el Chancea College of Arts de la University of the Arts London. Es profesor de teoría y historiografía en la PUC-Rio desde 2011. Ha trabajado en las áreas de historia y literatura con énfasis en teorías y poéticas de la historia. Actualmente desarrolla la investigación titulada La Utopía en el Tiempo. El Tiempo en la Utopía. Bienvenidos, bienvenidas, muchas gracias. Aquí todos a sentar a mano. Voy a seguir aquí con la mañana. ¿Vas a proyectar algo? Yo no, no. Bueno, no, entonces no, no, puedes seguir y ahí después regreso. Okay. No, se sientan los tres. Ah, o se sientan los tres, ok. Sí, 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 no, para que vayan a que te sobra. Sí, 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 ¿verdad? En el estrés. Sí, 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 es cierto. Bom dia, queria começar pedindo desculpas por não falar em espanhol, por não dominar essa língua linda e vou fazer o possível para, enfim, me fazer entender. Queria agradecer, né, enfim, a todos os envolvidos na organização desse evento e dizer, enfim, né, do enorme respeito que eu tenho pela UNAM, uma grande universidade do mundo, é realmente, para mim, bastante importante estar aqui. E, bom, eu vou falar sobre essa personagem, né, enfim, o evento é sobre o modernismo na semana de 22, a Pago, ela não está exatamente presente na semana de 22, mas é um dos personagens, enfim, mais importantes, enfim, alguém que tem alguma centralidade na história do modernismo brasileiro. Eu vou, então, vou ler, vou tentar ler exatamente para controlar o tempo e também qualquer problema, enfim, qualquer dúvida a gente pode conversar, enfim, né, e vamos falando. Steven Greenblatt, em Ascensão e Queda de Adão e Eva, faz remissão a um texto que circulava em grego por volta do século I d.C., narrando a vida do casal adâmico após serem expulsos do paraíso. Segundo Greenblatt, esse relato provavelmente originou-se em um ambiente judaico, mas circulou, né, teve uma grande circulação durante toda a Idade Média,
sendo traduzido em várias línguas. A narrativa, denominada A Vida de Adão e Eva, é um livro repleto de cenas imaginárias que visavam responder desconcertantes questões deixadas em aberto pelo Gênesis, tais como: após expulsos, Adão e Eva bateram no portão do paraíso e pediram para voltar? Eles foram capazes de entender, né, de entender o que lhes aconteceu? E o amor? Durou? Como finalmente perceberam a mortalidade? Bem, o Gênesis é bastante econômico em relação a essas questões, mas informa que Adão viveu 930 anos e depois morreu. Certamente esse depois morreu é excessivamente lacônico. A vida de Adão e Eva, então, nessa narrativa, buscou elaborar aquilo que seria a primeira morte natural da história da humanidade. Segundo o texto, quando entendeu que havia algo de muito errado com ele, Adão reuniu os filhos e comunicou que estava doente e sentia fortes dores. Mas os filhos não podiam sequer compreender o que isso significava. Adão ainda tentou implorar por um óleo curativo da misericórdia, mas o arcanjo Miguel recusou taxativamente. Então, como fizeram ao longo de todo o relato, Adão se põe a culpar sua mulher pelo destino atribuído a todos seus descendentes. Desejava, a leito de morte, que fosse do conhecimento de todos que a fonte, né, do tormento e a culpada pelo sofrimento de todos os seres humanos era Eva. E por isso, ele ordena a ela que finalmente contasse aos filhos o que havia feito. 6 dias depois, quando chegou a sua vez de morrer, Eva achou que não havia motivos, né, para que os filhos pensassem que ela era a única culpada. Afinal, ela, né, ela e Adão viveram tudo aquilo juntos. Ao reunir os filhos, que eram centenas, Eva revela a todos que estavam condenados a morrer por causa do que ela e Adão fizeram. Aqui chegamos ao ponto que me interessa. De acordo com essa narrativa, Eva não se contenta apenas em contar o que aconteceu, dando a sua versão dos fatos, né, de todos aqueles eventos decisivos para a história da humanidade. No relato da vida de Adão e Eva, Eva não apenas contorce a versão de Adão, ela decide que a sua versão deve permanecer e desafiar a duração da própria voz. E assim, Eva, a criatura pecadora, se torna a criadora da escrita, que então nascia autobiográfica e de autoria feminina. E mais, talvez porque já havia experimentado tanto o pecado quanto a punição, ao buscar fazer essa inscrição mais duradoura dos eventos de sua vida, Eva engendra mais um ardil. Temerosa de que Deus viesse a punir a raça humana mais uma vez, ela decide escrever toda a história 2 vezes. Primeiro, em tábuas de pedra, e depois em tábuas de barro. O objetivo era se resguardar da fúria divina. Se a punição viesse pelo fogo, as tábuas de pedra seriam destruídas, mas as de barro, cozidas, sobreviveriam. Se a punição viesse das águas, as tábuas de barro estariam perdidas, mas as de pedra sobreviveriam. Assim, Eva pensava ludibriar a onipotência divina, e a tal gesto podemos atribuir tanto malícia e astúcia como uma tremenda ingenuidade. Recupero brevemente essa história porque ela condensa a minha hipótese a respeito da autobiografia precoce de Patrícia Galvão. Patrícia Galvão, né, abre esse relato declarando: tenho medo do teatro em que posso me fazer personagem. Pagu, cuja vida pode ter como emblema imagens tão superficiais quanto distantes entre si, como musa da antropofagia, musa trágica da revolução ou musa mártir antropófaga, escreve sobre si. Pagu escreve seu relatório. É esse o nome que ela dá a essas cartas confessionais. E com isso estamos diante de um exercício de escrita da poeta, escritora, jornalista, tradutora, crítica literária e teatral, após um longo período de cárcere por sua atividade como militante do Partido Comunista, durante o regime ditatorial do Estado Novo, sob o comando de Getúlio Vargas. Nesse exercício, tal como a Eva da narrativa que acabo de mencionar, isso é, num gesto que mescla a um só tempo astúcia e ingenuidade, Pago inventa uma forma de escrita na qual engendra, pela produção de certos efeitos pessoais, um autorretrato, entendido na concepção de Michel Beaujour, ou seja, como uma formação polimórfica mais heterogênea e mais complexa que a narração autobiográfica.
Este autorretrato expõe uma automodelagem de si e uma configuração da moldura que cerca esse si mesma, marcados por um traço sacrificial e por um êxtase de doação. Na medida em que o desejo de absoluta doação de si mesma não se realiza, encontra-se como motor dinâmico dessa existência a que ela tenta dar forma, a outra face da insatisfação, uma busca insaciável. Toda a composição se orienta por um sistema de validação e de legitimidade conduzido por uma verdade muito específica, a que ela anuncia desde o início ao bradar contra a autobiografia. Diz Patrícia. Depois a gente volta a ver as imagens. Não, ainda não. Então pode voltar e passando as fotos mais devagarinho. Diz Patrícia. Não é autocrítica que faço, nem estou me condenando. Já aprendi a aceitar as condições alheias e admito também as minhas. O que faço aqui é análise. Quase possível ouvir essas mesmas palavras da Eva imaginada a que me referia. Pois, em ambos os casos, a mão que se debruça sobre si não visa expor suas vicissitudes organizadas a partir de um princípio exterior de coerência, mas sim compor uma imagem de si mesma em circunstâncias muito específicas. Isso é, inseridas em um universo simbólico a que podemos chamar de tradição ocidental, no qual, pelo menos desde Eva, se não desde Pandora, ou vai-se saber qual a primeira maldita, o feminino aparece como âmbito de defeitos em todas as faculdades do corpo e da alma, e a mulher desponta como um homem defeituoso e mutilado, vítima e cúmplice do mal, mais transgressora e culpada que o homem, ainda que seja, né, ainda uma imagem de Deus, todavia mais imperfeita. Este universo simbólico persiste. Pagu sofreu com o moralismo pequeno-burguês da sua família, com a moralidade da sociedade paulistana e com a moralidade misógina dos comunistas. Ao escrever sobre si mesma, a singularidade feminina tensiona a expectativa socialmente construída e assim o faz, através dessa fusão de astúcia e ingenuidade. E é por meio dessa fusão que, nas cartas de Pagu, a almejada verdade analítica conduz a arquitetura discursiva do texto de forma a diluir, aos poucos, a sustentação daquilo que ela apresenta como razão para seus sacrifícios, no mesmo ritmo em que ela vai deixando entrever a mulher que perpetra, com sagacidade e ingenuidade, o gesto de compor uma autoimagem. Afirma Pagu, agora sim, né? Toda a vida eu quis dar até a anulação. Só da dissolução poderia surgir a verdadeira personalidade, sem determinação de sacrifício. Essa noção desapareceria na voluptuosidade da dádiva integral. Ser possuída ao máximo, sempre quis isso. Ninguém alcançou a imensidão da minha oferta. E eu nunca pude atingir o máximo do êxtase aniquilamento. Recuperando o que eu disse até aqui, Patrícia Galvão, a quem foi atribuída imagens extravagantes e superficiais, paradoxalmente por causa da importância da sua figura política e pública, né, que a um só tempo se incorpora à história do modernismo literário e das vanguardas estéticas, do feminismo, do comunismo e do autoritarismo brasileiros, escreve sobre si. É essa mulher que escreve sobre si, né? Os textos que compõem essa autobiografia precoce representam a oportunidade de vislumbrar uma constituição discursiva de sua autoimagem, configurada por meio de um ardil textual que funde astúcia e ingenuidade. Quer dizer, ao contrário da Pagu sem subterfúgios, prometida pela apresentação que a editora Companhia das Letras oferece em sua cuidadosa edição, afirmamos que Patrícia Galvão escreve sobre si com todos os subterfúgios que lhe cabem. Isso é, por meio de certos procedimentos textuais, cujos efeitos, se der tempo, eu pretendo discutir, pelo menos alguns com vocês. Como bem mostrou Alessia de Eugênio, o conjunto textual heterodoxo dessas cartas de Pagu, que se apresenta como depoimento, conto sobre si mesma e memórias, está associado ao desejo de criação e reconstrução de identidade que a narração da própria história possui,
de acordo com a importante análise da Adriana Cavareto. Indo na mesma direção, para embasar a hipótese, minha hipótese de leitura, tomo a autobiografia precoce como um autorretrato. Pensando, né, a partir de Michel Beaujour, entendemos que, em relação à autobiografia, o autorretrato revela uma complexidade que decorre, segundo o autor francês, de sua natureza simbolizada pela esfinge egípcia, que demanda, insaciável, resposta ao enigma situado entre os dois dentes da escolha, matar ou ser morto. Bifurcação da qual o autorretrato escapa, propondo novos enigmas e resolvendo-os provisoriamente em seu autocomentário. No autorretrato, a esfinge e Édipo são apenas um, e a ambiguidade, no caso do texto, né, que analisamos aqui, a oscilação entre astúcia e ingenuidade, reina em todos os lugares. Em um autorretrato, para a pergunta de esfinge, quem sou eu? O Édipo escritor responde, humano, provocando um debate sem fim. Para a pergunta de esfinge feita por Pabu, abro aspas, por que dá tanta importância à minha vida? Fecho aspas. O mesmo Édipo escritor responde, ou melhor, retruca, como se fosse a Eva anunciando a punição compartilhada a todos os semelhantes. Sofra comigo. Ou ainda, descubra comigo a hesitação que liga vida e escrita. Abro aspas. Para que escrever? Para que tudo isso? Penso em desistir. Talvez não termine nunca. Essa é a pergunta-resposta para todas as perguntas e para todas as respostas. Para quê? Para quê? Agora eu pergunto se eu ainda tenho um tempo para desenvolver um pouco mais, ou se deixo para as questões. Entendeu? Sim. Então vamos. Bom, o conjunto dos textos que compõem a autobiografia precoce foi publicado pela primeira vez em 2005, sob o título Paixão Pagu, pela editora Agir. Nessa primeira publicação, as cartas de Patrícia Galvão estavam emolduradas por pretextos de seus dois filhos, Geraldo Galvão Ferraz, responsável pela organização do volume, e Rudá de Andrade, o filho dela com Oswald de Andrade. Essa antessala textual constituía um ambiente de intimidade pessoal e familiar que revestia o discurso de Pagu. A edição com que trabalhamos, vinda a público 15 anos depois, nos entrega os textos de Pagu sem essa preparação afetiva e familiar que os pretextos dos filhos agregavam. O objetivo, certamente, é reforçar a intenção de oferecer ao público uma espécie de acesso sem intermediários à autora, no espírito autoficcional e autobiográfico, ainda muito celebrado pelo mercado editorial. Tal como editada em ambas as publicações, a reunião das cartas confessionais obedece uma ordem cronológica. O primeiro texto, sem identificação explícita, é uma carta direcionada ao filho mais velho, possivelmente escrita após uma visita dele à prisão em que ela se encontrava. A partir daí, os textos passam a ter como remetentes o último marido de Patrícia, o também escritor e jornalista Geraldo Ferraz. A primeira carta desse segundo grupo aparece sem data e inicia-se com o vocativo Meu Geraldo, que aparece algumas vezes ao longo do conjunto dos textos. Essa longa carta se divide em duas partes, diz respeito ao período da infância e adolescência e, muitas vezes, mostra a autora referindo-se a si mesma em terceira pessoa. Na sequência, temos uma carta de 1º de novembro de 1940, seguida de uma carta de 9 do mesmo mês. Né? Fechando o conjunto, aparece uma longa carta datada de 12 de novembro, que se dirige, sem dúvida, a Geraldo, mas que, pelo menos em um momento, evoca nominalmente Oswald de Andrade, seu primeiro marido, para agradecer-lhe a, abro aspas, franqueza maravilhosamente violenta e impiedosa. Fecho aspas. Para situar rapidamente o que significa o ano de 1940 na trajetória biográfica de Pagu, aproveito para fazer referência ao trabalho organizado pelo poeta Augusto de Campos, nos anos 1980, ao se encantar com o poema Natureza Morta, escrito por Patrícia Galvão sob o pseudônimo Solange Sol. O livro, que ganhou uma edição ampliada em 2014, continua sendo uma referência inescapável e conta, né, com o igualmente inevitável texto de Antônio Rizzeri, Pagu, Vida-Obra, Obra-Vida, Vida.
Recorremos ainda à consistente pesquisa de Lúcia Furlan, publicada em 2010, sob o título Viva Pagu. Como não se trata para nós de outra coisa a não ser localizar num panorama mais amplo o momento em que a poeta paulista escreveu o material em questão, bastará dizer que, nascida em 1910, Patrícia Galvão, em 1929, se torna Pagu, batizada pelo poeta Raul Bopp, passando a colaborar intensamente com o movimento da antropofagia e com a revista de antropofagia em sua segunda e mais radical Dentição. Em seguida, torna-se companheira de Oswald de Andrade, que se separa da pintora Tarsila de Amaral, para escândalo da elite cultural que pertencia. Patrícia e Oswald, a partir de 1930, inclinam-se politicamente ao marxismo, o que reverbera no trabalho literário de ambos artistas. Essa inclinação, especialmente para Patrícia, torna-se militância ativa dentro do Partido Comunista. Depois de alguns anos de militância, que são objeto importante das cartas de que vamos tratar, ela parte para uma viagem de navio rumo à União Soviética. Após visitar a Rússia Comunista, ela desembarca em Paris, onde continua a militar até ser presa, em 1935. Escapando de ser enviada como comunista à Alemanha de Hitler, Patrícia Galvão volta ao Brasil. Em 1936, foi presa e indiciada pelo Tribunal de Segurança Nacional por crime contra a segurança política e social. Conseguiu escapar em 1937, mas foi novamente detida em abril de 1938, transferida para a prisão comum de mulheres na casa de detenção, em 22 de outubro de 1938, onde permanece até 9 de junho de 1940. Livre, ela rompe com o Partido Comunista e com o estalinismo, se aproximando, né, de um socialismo mais alinhado ao pensamento trotskista, e retoma a carreira de crítica de arte e jornalista, ao lado de Geraldo Ferraz, que mencionei como destinatário das cartas confessionais. Ela falece em 1962, em decorrência de um câncer. Tomadas em conjunto, as cartas não prevêem técnicas nem códigos particulares. Pensadas retrospectivamente, dizem respeito a um momento de transição, e mesmo essas poucas linhas que dediquei a uma trajetória biográfica permitem inferir isso. Conforme afirma Luciana Marx, uma vez publicados, os textos da autobiografia precoce terminam por quebrar a caricatura mítica de Pagu como mulher incendiária, sensual e provocadora, trabalho iconoclasta iniciado por Augusto de Campos. E, para isso, duas condições teóricas se impõem. A primeira supõe romper a cronologia linear imposta pela vida biológica e, logo, romper com os limites de uma biografia, indo em direção aos componentes discursivos de autobiografia precoce e à temporalidade intrínseca a esse discurso. A segunda condição supõe estabelecer como protocolo de leitura seguir rigorosamente o preceito da autora de, com suas cartas, expor uma verdade resultante de análise. Com isso, não quero dizer que não seja uma escrita íntima, ou comovente, ou mesmo sincera. Não posso dizer também que não seja uma carta de amor. Mas longe de estarem circunscritos exclusivamente ao foro íntimo, os temas, os acontecimentos, os detalhes cotidianos e os personagens mobilizados no discurso tecidos pelas cartas, que Patrícia Galvão chamou de relatório, proporcionam outras possibilidades interpretativas, que podemos começar a vislumbrar a partir de um jogo de citações. Na primeira carta, encontramos: meu Geraldo, quando resolvi lhe contar a memória da minha vida, pensei numa narrativa trágica. Sempre achei trágica a minha vida, absurdamente trágica. Hoje, parece apenas que lhe conto que fui à quitanda comprar laranjas. Na última carta, lemos: recomeço essa noite. Quase não tenho tempo agora de escrever isso. Isso significa apenas isso. Continuo não sabendo por quê. Hoje chego a achar cômica essa maneira de contar as coisas, cortando uma vida em partes, deixando para amanhã o resto, voltando sempre a um ponto de partida diferente. Postas em jogo,
Estas citações deixam ver a arquitetura do discurso autorreferente, que justapõe observar-se e descrever-se. Essas ações discursivas não são apenas atividades de integração do eu em relação ao mundo e aos demais. Elas são cruciais pelo modo peculiar com que efetuam um corte em relação ao meio, entrada pela qual o eu torna-se foco da vivência e referência principal do sistema que movimenta o discurso. Nos textos em questão, salta aos olhos a forma como aparece a necessidade de imprimir uma atmosfera de leveza e trivialidade. Esse é o primeiro indício que nos faz compreender a escrita de Pavu nessas cartas como uma mescla de astúcia e ingenuidade. Afinal, ela afirma, abro aspas, sempre fui, sim, uma mulher criança, mas mulher. Dissimulava minhas ideias formadas. Eu procurava parecer criança. Eu sabia que enganava todo mundo. Fim de citação. Em um texto sobre a atividade de Pagu como jornalista e cronista, Davi Jackson comenta brevemente o teor das cartas depoimentos de autobiografia precoce. Segundo o autor, nas cartas, o leitor acompanha as lutas de uma jovem intelectual à procura de um ideal digno de sua dedicação vitalícia. Trata-se de uma formulação pertinente porque, de fato, o autorretrato de Pagu é profundamente marcado por um traço sacrificial e por um êxtase de doação, cuja propulsão é uma busca insaciável. Ela diz, abro aspas, eu procurava, sem saber o quê, sem nada esperar, alguma coisa que me absorvesse com certeza, um nervosismo intenso que me levava a expansões físicas. Mas, escapa à formulação de Jackson um ponto que nos parece fundamental. A verdade analítica que conduz à urdidura das cartas não está na revelação do ideal, senão que em sua ruína. A verdade discursiva que orienta a autobiografia precoce é o movimento de solvência dos ideais. E essa dissolução gera as cores do seu autorretrato, de sua autoimagem. Um segundo indício de que a escrita de Pagu se apresenta como uma fusão de sagacidade e ingenuidade diz respeito ao fato de que, nesses textos, os ideais, cujos sustentáculos tombarão, serão referidos como amores. No fundo, a carta de depoimento é uma carta de amor sobre a insuficiência do amor. Há uma ironia aí, talvez sobrevivente da época antropofágica. Observando a estrutura textual, verificamos três amores que Patrícia nos faz ver diluídos ou insuficientes: o amor romântico, o amor materno e o amor pelos desgraçados desse mundo. A abordagem do amor romântico, nas cartas, abrange toda a dimensão da sexualidade e visa diretamente a desconstrução de sua faceta como mulher sensual, por meio da declaração constante de repulsa ao sexo. A argumentação tem início no relato das descobertas adolescentes. A primeira paixão, o envolvimento com um homem casado, lágrimas e surras, humilhações. Como companheira da experiência afetiva amorosa, aparece a repulsa pelo sexual e a descoberta do gozo que acompanha o doar-se a algo ou a alguém. A dimensão do amor romântico é descrita como uma conjugação de sexo, vergonha e humilhação. Não chega a ser uma surpresa que a relação com Oswald de Andrade ocupe um lugar central. Essa relação aparece manchada por uma discordância fundamental. Afirma Patrícia, compreendia a poligamia como consequência da família criada em casos da moral reacionária e de preconceitos sociais, mas não interferindo numa união livre, a par com a exaltação espontânea que eu pretendia absorvente, mas fingi compreender. E assim emergiu, no alicerce dessa vida em comum que começava a existir, a dissimulação. Fim de citação. A falta de entendimento a respeito das parcerias sexuais soma-se algo mais decisivo para o derretimento da possibilidade de o amor romântico preencher o desejo de ser possuída ao máximo, que moldura o eu discursivo. Pagu diz que,
abro aspas, nunca pude sequer me oferecer totalmente a Oswald, fecho aspas. O primeiro marido, no relato, foi o responsável por consolidar para ela o ato sexual como algo repousado numa repugnância eterna. A potência singular que deseja se entregar por completo ficava retesada nesse relacionamento. Ao final, restou a amizade. Ao longo das cartas, Oswald aparece como aquele que nunca a deixa na mão, sobretudo em termos financeiros. E ela não deixa de expressar reiteradamente uma espécie de gratidão. Abro aspas. Ainda hoje, o meu agradecimento vai para o homem que nunca me ofendeu com a piedade. Fecho aspas. Dois pontos me parecem fundamentais para a interpretação do que é dito nessas cartas a respeito da relação entre Oswald e Pagu e da relação de Pagu com os outros homens, né? Com os homens em geral. Primeiro, devemos observar que o leitor imediato desses textos era Geraldo Ferraz, né? Recém-casado com Patrícia. A segunda observação talvez seja mais importante. A exposição dos aspectos íntimos da relação com Oswald é um dispositivo central para desatrelar de si a sensualidade como característica fundamental de sua personalidade. Uma vez acionado, esse dispositivo torna verossímil que as iniciativas de flerte dos companheiros de partido, dos outros homens que ela cruza, né, na sua vida, sejam compreendidas como uma vulgaridade brutal e desastrada. Assim, ela pode chegar ao final da carta afirmando, abro aspas, já não existia sensualidade. A ideia de sexo me repugnava. Queria locomoção e movimento. Não sabia o que procurava, mas não encontrava nada. Não tentei aventuras sexuais para o meu sexo adormecido. Fim de citação. O segundo tipo de amor que Pagu deixa diluir em seu relatório é o amor materno. A maternidade engloba um sistema de valores que amarram a definição do que é mulher às definições do que é o filho. O texto de Pagu em relação à maternidade é bastante ambíguo. A carta ao filho procura remarcar a importância de vê-lo, isso é, a visita representando um sopro de vida àquela mãe. Nas cartas posteriores, o manuseio da experiência da maternidade fica mais complexo. Ao tratar da gravidez, Pagu escreve, abro aspas, a mãe, mas não, é a negação da maternidade. Fiz consciente dentro, por dentro, a infinitamente mãe. E a destruição lenta das sensações dessa infinitude. Fiz conscientemente tudo o que não queria para destruir a vontade pura. É como se eu estivesse estrangulando o meu filho, louca de amor por ele. Fim de citação. A contradição de emoções e sentimentos é constante e explorada a ponto de fazer entender que o interesse pelo materno acabou sendo, para aquela mulher, menor do que o seu desejo de fuga e expansão. E doar-se ao filho não exauria a potência que precisava se sacrificar. Por outro lado, a maternidade reaparece para a mulher que acabou de sair da prisão como a possibilidade de confirmar a nova vida e a relação com o novo marido. O traço sacrificial e o êxtase de absoluta doação de si mesma não chegam nem perto de se realizarem por meio do amor romântico e do amor materno. Será no que ela chama de grande amor pelos desgraçados que a possibilidade de entrega total aparece. E, por isso mesmo, é ao abordar essa experiência que a escrita que funde malícia, astúcia e ingenuidade aparece com toda a sua força. Por quê? É preciso lembrar, a arquitetura discursiva dessas cartas, para compor a autoimagem do eu que escreve, dedica-se à erosão das bases de sustentação dos motivos para os seus sacrifícios. Ao voltar-se às memórias de adolescente, Pagu nos conta que meu egocentrismo era absorvente demais para que me impressionasse demasiado com os infelizes. Era, naturalmente, contra os patrões, como se não pudesse ser de outra forma, mas nunca pesquisei o motivo, nem as causas ou razões da luta de classes. Um dia, fui recebida com uma tempestade de chinelos por ter esquecido o tempo numa manifestação de trabalhadores, mas nunca supus que me ofertasse um dia inteiramente a causa proletária. A fé
e a ilusão chegaram muito mais tarde. Dois elementos são importantes nesse trecho. A interdependência entre egocentrismo e desinteresse pela luta de classes e uma espécie de natureza a impelir ser contra os patrões. Esses elementos servem de preparação para o importante anúncio, né, que vem com um duplo arremate. Abro aspas, a fé e a ilusão chegaram muito tarde. Fecho aspas. Com essa elaboração curta e direta, afirma-se em um único gesto a oblação ao partido e, ao mesmo tempo, a asseveração de que tudo foi fé e ilusão. Conforme o relato, em um primeiro momento, o comunismo foi uma curiosidade intelectual para um eu orgulhoso que não se contentava com nada. Mas, em algum momento, a elaboração intelectual se transformou numa promessa que devia ser compartilhada. Abro aspas. O proletário não sabe e deve saber. Preciso gritar nas ruas, gritar até cair morta. Tenho muita força. Onde empregar essa força? É preciso dar essa força. A moldura da autoimagem desse eu que escreve sobre si vai ficando mais nítida, modulada pelo traço que se entrega à dialética sacrificial. Um eu infinitamente potente, que se doa por completo à infinita alegria de combater até o aniquilamento pela causa dos trabalhadores, pelo bem geral da humanidade. Ao mesmo tempo, ao filiar-se ao partido e ao doar-se à causa, expunha a insignificância desse eu que, diante dos objetivos da luta ideal, deveria apagar-se por completo. Abro aspas. Minha vida pessoal desapareceu. Minha vida particular não tinha nenhuma importância. Fim de citação. Mas, fazendo-nos percorrer a encenação do autossacrifício, esse eu que escreve não se deixa subsumir à sua dialética e se define, abro aspas, eu, ridiculamente grandiosa, lutava por aquelas crianças, olhando-as como se fossem minhas, como se eu as salvasse todos os dias. Fim de citação. Luiz Carlos Prestes, talvez o nome maior do comunismo brasileiro, teve um desempenho fundamental, né, em sua decisão a respeito da luta política ao lhe acenar em um encontro em Montevidéu com os lampejos do que ela chama de fé nova. Mas ela afirma, abro aspas, a fé em toda sua extensão só mais tarde tomou conta absoluta da minha pessoa. Fecho aspas. A maneira com que o texto produz a equivalência entre luta política pelo Partido Comunista e fé constitui mais uma evidência da forma como o autorretrato se constitui como uma mescla entre inocência e astúcia. A configuração pela escrita da entrega pessoal ao partido estabelece que essa escolha se deu sob, abro aspas, estremecimentos da exaltação anormal que só a religiosidade confere, fecho aspas. A construção da autorreferência impõe o seu recorte e suas regras para uma composição que não diz respeito somente ao eu que escreve, mas que também opera no ambiente em que o eu atua. Abro aspas. Perturbada, resolvi escravizar-me espontaneamente, violentamente, ao marxismo, à luta de classes, à libertação dos trabalhadores. Fim de citação. A força do traço sacrificial que marca a construção da autoimagem de Pagu ganha uma articulação importante ao redor da figura de Herculano, um trabalhador negro vinculado ao Sindicato da Construção Civil da cidade de Santos, que ela conhece em 1931. Pagu reconheceu em Herculano a contradição entre a vivacidade e visão política versus a falta de instrução escolar básica. E a experiência desse encontro desempenha, no relato, um marco de passagem. Abro aspas. Não me atrevo a repetir as palavras do preto Herculano. Elas, e só elas, destruíram a descrença e o desprezo. Eu senti perfeitamente a separação, o corte na vida e a iluminação súbita do novo horizonte. Senti valorizada a minha estada no mundo. Fim de citação.
Mas o papel exercido por Herculano na composição das cartas não é apenas o de representar o dissipar das últimas dúvidas em relação à luta política. Com Herculano, genuíno trabalhador revolucionário, o discurso de Pavu sobre si mesma torna-se capaz de simbolizar o que há de verdadeiro por detrás da ilusão que cerca toda a exaltação que possuiu o eu autorreferente. Herculano, morto pela polícia no primeiro comício que sua organização trabalhista realizava, atua como índice de autenticidade do amor pelos desgraçados do mundo. Amor tão grande, tão exigente, a demandar a doação total tão perseguida. E, justamente, como índice desse amor que está fadado a mostrar-se em solvência, Herculano, colosso negro, tomba. O que ele representa no texto de Pagu também tombará. Abro aspas. A polícia atirava contra a multidão. Senti a mão de Herculano me arrastar violentamente. Depois, o colosso negro tombando. Levaram um tiro nas costas. Pouca gente, então, na praça. O último policial sumindo na esquina. Herculano, com a cabeça em meus joelhos. Depois, sentou-se. Olhou-me, dizendo: agora está começando a doer um pouquinho. Depois, as suas últimas palavras: continue o comício, continue o comício. Andou até o automóvel. Não existia mais Herculano. E continuamos o comício. 12 oradores. A dor toda do mundo falando. Os filhos do Herculano gritando pelo pai contra a polícia. Ao final do comício, Pago foi presa pela polícia civil. Há alguns fatores que explicam no autorretrato a desilusão com a causa e a diluição do amor aos desgraçados desse mundo. Mas antes de chegar até eles, deixo claro que não estou afirmando que Pagu se tornará uma espécie de alienada política ao sair da prisão. Sua biografia prova o contrário. Ela se mantém combativa, busca se eleger vereador em 1950. Mas quando se toma os textos que temos como objeto, fica claro que algo se rompeu. O que foi capaz de demover esse amor? Na carta depoimento, a cena armada é muito interessante. Abro aspas. A Sibéria escorria. Eu estava obscena de felicidade. Êxtase puro. Êxtase absoluto. Eu me afogava nos borbotões de entusiasmo. E agora eu estava ali, extasiada. Não tinha a menor noção do ridículo. Impus-me a neurose a uma pobre missionária que compartilhava minha cabine. Enchi-me de vaidade e empáfia, como se a revolução tivesse sido obra minha. Devia estar insuportável. Fim de citação. O trecho é importante para o nosso argumento porque Pagu, quando escreveu isso, em 1940, já não deveria ter nenhuma dúvida a respeito do que se passava na Sibéria. A composição é uma forma contundente de se mostrar perante a situação e de manusear essa escrita que funde malícia e ingenuidade. O desfecho confirma a fusão e produz um certo efeito de suspense. Ela relata, abro aspas, né, que são palavras delas, vertigens histéricas, né, fecho aspas, junto ao túmulo de Lenin, em Moscou, e as contrapõe, né, contrapõe essas vertigens histéricas ao impacto de ver crianças famélicas em uma praça da União Soviética. Ao fundo, ela diz, e assim terminam as cartas, né? Stalin, nosso guia, nosso chefe, fecho aspas. Se a Eva da anedota inicial precisava ludibriar a onipotência divina, Pagu fez a escrita de seu relatório uma maneira de lidar com uma forma humana de onipotência. A contradição encontrada na União Soviética entre os ideais revolucionários e o que de fato se passava não foi o único fator que leva à solvência da causa como um amor a que o eu podia se entregar por inteiro. Ao longo das cartas aparecem, por um lado, a constante condenação dentro do partido a qualquer tipo de sentimento de amizade e afeto como derivados de uma cultura pequeno-burguesa. Isso fez brotar uma ferida interna na medida em que, para se fazer aceitar como militante, Pagu dissimula em desonestidade com o que sente. A isso somava-se a desqualificação e o rebaixamento de toda a atividade intelectual e artística pela direção do partido.
Pagu era vigiada para que não cometesse desvios pequenos burgueses. Abro aspas. Nada de jornal, nada de trabalho intelectual. Se quiser trabalhar pelo partido, terá que admitir a proletarização. Ainda haveria muito a explorar, especialmente se analisarmos trechos específicos das cartas. Como não tenho tempo, e certamente já estourei todo o tempo, gostaria de citar pelo menos um último trecho que aparece, né, a meu ver, aparece de forma clara o autorretrato de Pagu nessas cartas. Abro aspas. A necessidade da luta surgiu ativando toda a revolta latente de minha vida insatisfeita. A concepção materialista adquirida, cheia de lugares comuns, chapas, conceitos, falsas interpretações, criou em mim resoluções novas. Grande confusão de materialismo com mecânica. Eu não devia estar de acordo com as minhas concepções. Mulher materialista. Mulher de ferro, com zonas erógenas e aparelho digestivo. O circulatório não tinha importância, porque trabalhava automaticamente. Não precisava pensar nele, a não ser para descobrir isoladores e lubrificantes amortecedores. Problemas cerebrais intentavam diminuir a intensidade emotiva, mas, dentro das tentativas liquidadoras, observei a necessidade da procura. Precisava me empregar. Em quê? Em desvio resistência, assim como a Eva escreveu sua história em pedra e argila, Pagu desenvolveu a arquitetura de seu discurso autorreferente em duas vias simultâneas, a que dilui a base de sustentação de seus amores e aquela em que desenha sua autoimagem a partir dessa insuficiência. Se nenhum amor pôde atingir a imensidão de sua oferta, o desejo de êxtase e aniquilamento frustrado teve, ao menos, força suficiente para mover a existência nada banal a que a escrita dessas cartas confessionais buscou dar forma. Agradeço a paciência de vocês, gente. Obrigada. E agora, vamos lá, a ouvir a doutora Maria Maia. Obrigada. Bueno, este texto va a tomar un camino diferente. Voy a hablar un poco sobre el Caribe anglófono y marcar algunas estrategias, pero de forma muy general, que se pueden vincular justamente con estrategias fundamentales de algunos autores del modernismo brasileño. Presentar una reflexión sobre los rasgos distintivos de algunas expresiones modernistas del Caribe anglófono puede parecer un ejercicio improcedente en un acontecimiento como este, en el que conmemoramos el centenario de la Semana de Arte Moderno, que se llevó a cabo en San Pablo en febrero del 22. Sin embargo, creo que puede servir de invitación para traer el estudio de la región Caribe no hispana hacia el ámbito de la cultura latinoamericana, la cual, si bien tiene temporalidades, espacios y canales diferentes de producción y circulación literaria, así como de estudio crítico y teórico, comparte también preocupaciones e intereses sobre la paradójica relación que nuestros países tienen con ese elusivo concepto y estado llamado modernidad. Tomo el simbólico año de 1922 para cartografiar dos posibilidades de visualizar algunas preocupaciones modernistas que definieron la ruptura con el pasado y la transgresión de modelos culturales europeizantes en la expresión literaria en América Latina y el Caribe. Por un lado, por supuesto, la Semana de Arte Moderno inaugura, como bien sabemos, la primera fase de una búsqueda identitaria por definir la brasilianeidad, siempre me cuesta trabajo pronunciarlo, hay quienes dicen brasilidad nada más, ¿no? A partir, como dice Carlos Jáuregui, y lo cito, de un deseo de configurar y traducir lo vernáculo en la modernidad, de llevar los colores caipiras y los techos de azafrán de las favelas al lienzo de la pintura moderna o la poesía de exportación, de sincronizar la base dupla entre la cultura nacional y la modernización en el presente. Cierro cita. Por otro, la publicación en ese mismo año
de sendos libros de dos autores colonizados y periféricos, T.S. Eliot y James Joyce. Resultaron cruciales no solo para estructurar la tradición literaria británica, sino para abrir inesperadamente caminos alternativos que posibilitaran pensar una tradición literaria caribeña anglófona, algunas décadas más tarde. Esto se debe a que, como afirma Simón Kikandi, los escritores e intelectuales en el Caribe no pueden escapar del modernismo y sus cuestiones problemáticas, pues están conscientes de que el periodo inaugurado por la colonización europea de las Américas instaura una tradición moderna de representación que todavía acecha la región. Y justo en contra de esta tradición moderna de representación es el torno a la cual escriben estos autores caribeños. La existencia de un modernismo postcolonial en el Caribe puede leerse en el marco de la actual corriente crítica del modernismo global, la cual reconoce la imposibilidad de tener una definición única que sea capaz de acotar la multitud de creadores, prácticas y políticas que han sido constelados alrededor de tan enigmático término, y que entre sus premisas principales destaca su desarrollo a través de cronologías múltiples y asíncronas que reflejan las experiencias específicas de la modernidad, así como las historias de arte específicas en diferentes lugares. Así, el modernismo del Caribe anglófono surge y se desarrolla a partir de una serie de paradojas que vale la pena resaltar. En primer lugar, como insiste Kikandi, en el archipiélago cualquier búsqueda de orígenes culturales es imposible, pues el descubrimiento de América, entre comillas, digamos, destruyó también el legado aborigen, pero posibilitó a su vez el discurso caribeño de resistencia y transformación cultural por medio del cual las antiguas culturas africanas fueron modernizadas por los individuos esclavizados conforme luchaban por sobrevivir en terrenos hostiles. Es decir, un sentido derridiano de incompletud parece acompañar la búsqueda de orígenes en la región. O como afirma Anthony Reed, en relación con el poema épico fundador del archipiélago The Arrivals, de Edward Kamau Bradway, el aspecto africano de la experiencia es una catacresis aparente, pues a la vez que nombra una historia ignorada o negada, de la que se pensaba que no podía ocupar un lugar en la reflexión identitaria de la región, nombra también una historia que no existe y quizás no llegue a existir. Y aquí podemos encontrar, por ejemplo, esa base ya sugerida en los manifiestos de Pau Brasil y del antropófago, de buscar, ¿no?, esta raíz indígena de alguna forma, que está ahí, pero no está ahí porque ya está desfasada, ya no tiene este momento de contemporaneidad. Una segunda paradoja surge del hecho que un número sustancial de obras y autores muestran fuertes afiliaciones con las formas del alto modernismo sajón, en especial el asociado con Eliot, ya sea mediante el empleo de recursos estilísticos como la fragmentación, la discontinuidad o la autorreferencialidad, o bien a través de una estética más amplia que les permitió articular las tensiones y ambigüedades de su experiencia contemporánea. Aquí la búsqueda de un método mítico, heredada de Eliot, fue fundamental para comprender y reconfigurar la supuesta anarquía de la historia de la región, según el discurso colonial. En efecto, la inestable relación que Eliot tenía con el concepto de tradición, su necesidad de ofrecer fragmentos culturales con el fin de expresar un sentido de atemporalidad histórica, se tornó la esencia de la literatura caribeña anglófona. A lo largo de décadas de experimentación creativa, autores y autoras del Caribe como Wilson Harris, Derek Walton, Kamau Bradway o Erna Brodberg, quienes, dicho sea de paso, nacieron sobre los años 20-30,
y viven, bueno, Erna Brockbeck vive todavía, Wilson Harris, Derek Walcott, Kamau Bradway apenas murieron hace un par de años, entonces contemplaron el siglo XX y parte del XXI, ¿no? Entonces todos ellos recrearon una tradición a partir de las múltiples raíces culturales, pero no necesariamente como objetos materiales auténticos u originales, pues es imposible recuperarlos del todo, sino como las fuentes creativas que le dan a la gente un sentido de sí. Como establece Wilson Harris, entender la modernidad conlleva un proceso permanente y continuo de estrategias innovadoras y revisionarias que encuentran sus raíces en las capas más profundas del pasado que todavía nos interpela. Finalmente, la tercera paradoja tiene que ver con el reconocimiento del legado inevitable de la lengua inglesa y la tradición literaria y cultural occidental, legado heredado de las bien establecidas instituciones educativas y religiosas británicas en la región, pero también con la forma en que la desconfianza modernista en torno a la noción de una lengua transparente y neutral contribuyeron en el desmantelamiento del inglés como lengua de expresión literaria. Y digamos, esa es la gran contribución de los modernismos latinoamericanos, ¿no? El establecimiento de estas lenguas todavía europeas, aunque en el caso de los latinoamericanos ya tuvieran 400, 500 años entre nosotros. Así, autores como Bradway y Walcott buscaban la legitimación lingüística, social, política y cultural de los creoles hablados en el archipiélago, los cuales solían ser vistos despectivamente como dialectos. Bradway, por ejemplo, acuñó la expresión Nation Language para referirse a las prácticas lingüísticas de la región, por medio de las cuales se podría dar voz a la diversidad de experiencias vitales del archipiélago. Un aspecto fundamental de esta teorización sobre los creoles es, por un lado, el reconocimiento de que son lenguas que han permanecido ocultas, sumergidas por el fenómeno colonial, pero que, al igual que sugiere Oswald de Andrade, la colonización no logró domar. Y por otro, que a partir de su relación intrínseca con el entorno natural, deben constituir la base de una expresión artística y literaria propia, la cual, por definición, se aleja de los parámetros lineales y supuestamente objetivos del inglés estándar o culto británico. Así, la Nation Language, y cito a Bradway, puede ser inglés, pero con frecuencia es un inglés que es como un aullido, o un grito, o una ráfaga de disparos, o el viento, o una ola. También es como el blues, y algunas veces es simultáneamente inglés y africano. En consecuencia, la expresión poética del archipiélago no puede ceñirse a los patrones métricos o retóricos de la tradición métrica, de la tradición literaria inglesa, en especial el pentámetro iámbico, considerado como la forma métrica que expresa y encarna el carácter inglés. De ahí la famosa frase de Bradway: el huracán no ruge en pentámetros. En la medida en que, como afirma el poeta, cada entorno produce su propia lengua, su función entonces es encontrar las formas y los géneros literarios y artísticos, muchas veces que no encajan en estas conceptualizaciones europeas justamente de géneros rígidos, que articulen una estética del Caribe, como sería el calipso, el jazz, el blues o la manifestación popular por antonomasia, el carnaval. Esto desemboca en este gran concepto identitario del Caribe, que es la creolización, que algunas veces se traduce en español como criollismo o acriollamiento, pero que, considerando la carga que tiene en el Caribe hispano, por ejemplo en México, más bien como de los descendientes de europeo en México, ¿no?, o sobre todo de español, se usa más el creolización para implicar esta mezcla de todo, donde sí hay una base muy fuerte africana, pero también la hindú, china, del Medio Oriente, europea, de diferentes regiones, amerindia incluso. Y digamos, entonces, este gran concepto de creolización sería una cristalización de esa metáfora de la antropofagia, ¿no?, de digerir
todo este repertorio que sería no solo, por supuesto, el europeo, pero todo lo demás, como estaba yo diciendo. La historia literaria del Caribe anglófono propone que el modernismo en la región abarca tres etapas que van de la década de 1930 hasta fines de la década del 70. Incluso la epopeya de Walcott, el Homero famoso, es de los años 90, pero es muy interesante ver cómo el modernismo fue dejando ahí ciertas semillas muy importantes. La primera fue resultado de la atmósfera anticolonial que tomó la forma de una conciencia nativista. La segunda implicó un alejamiento de los artistas y escritores del marco institucional británico. Y la tercera constituyó la revelación de la palabra, es decir, la expresión plena de la lengua caribeña en su literatura, mediante el empleo de formas populares, orales y performativas que reconocen el pasado africano. Como apenas he sugerido en esta brevísima síntesis, el modernismo en el Caribe anglófono comparte sin duda las preocupaciones de sus contrapartes en Brasil y el resto del continente de habla hispana. La confluencia entre una conciencia primitivista que se expresa de maneras diferentes, el reconocimiento y la valoración de lo popular, que es fundamental, ¿no? Y la consolidación de las lenguas europeas como propiamente americanas, con el fin de generar un sentido de identidad nacional o regional, constituye quizá el rasgo que vincula con mayor fuerza a estas expresiones literarias y artísticas, que se gestaron a través de temporalidades desplazadas e incluso un tanto discontinuas. A partir de sus manifestaciones modernistas, el portugués, el español y el inglés adquirieron una autonomía y una especificidad determinantes, que dependió de su propia ubicación geográfica y de la capacidad de cada locación de traducir lo vernáculo a la modernidad, sea este en su variante regionalista o bien en sus raíces indígenas o africanas. Mediante un dialogismo irreverente, paródico y satírico, las manifestaciones modernistas permitieron romper ese cordón umbilical con Europa y desplazar la percepción de que lo brasileño, latinoamericano y caribeño eran solo lenguas y culturas derivadas de las formas hegemónicas europeas. Inauguraron así, desde esas primeras décadas del siglo XX, ese tercer espacio de enunciación que para Homi Bhabha constituye el espacio de síntesis, hibridez, transculturación en nuestra época contemporánea. A 100 años de la Semana de Arte Moderno, vale la pena continuar pensando en la pertinencia de algunos de los rasgos y premisas que caracterizaron al modernismo en Brasil, en especial en los postulados del movimiento antropófago. En Canibalia, Carlos Jáuregui ha dejado ya un estudio magistral que propone sugerentes líneas de análisis, pero una línea podría ser la pregunta de por qué el tropo del caníbal americano pierde su figuración devoradora para convertirse en su anagrama shakespeariano de Calibán, que en el caso del Caribe anglófono centra su preocupación en desafiar y subvertir la lengua impuesta y continúa siendo una beta que merece seguir siendo estudiada. Muchas gracias. Em português, mas o texto em espanhol vai ser projetado aqui para facilitar. Talvez aumentar um pouco.
Gostaria de agradecer a Cláudia Sampaio pelo gentil convite que me foi feito para estar aqui nesse ciclo de estudos e debates e também Embaixada do Brasil pela ótima recepção no México. Bom, nessa apresentação, eu discutirei um dos personagens mais marcantes do modernismo brasileiro, o escritor Oswald de Andrade. Mas o meu foco não será tanto sua participação na Semana de Arte Moderna de 1922, evento que aqui se comemora, nem sua variada produção ficcional, que deixou contribuições significativas na poesia lírica, na dramaturgia e no romance. Meu objetivo é analisar um momento muito específico de sua trajetória, quando, no final de sua vida, ele reavalia sua aventura modernista e retoma o pacto da vanguarda sobre o centro da utopia. Assim, algumas questões orientam a minha exposição. Primeira questão, que pactos utópicos seria esse? Segunda questão, qual teria sido a forma, sua forma de exposição escrita? E terceira questão, quais inquietações teriam movimentado Oswald de Andrade na direção de uma reflexão explícita sobre a literatura utópica? Espero que minha exposição, de forma alguma conclusiva, permita-nos discutir essas questões e que minha falta de domínio na língua espanhola não impeça o bom entendimento do meu texto e o diálogo que imagino estamos apenas começando. Então passo a minha exposição, intitulada Oswald de Andrade e as Utopias. Em junho de 1953, apenas um ano antes de seu falecimento, Oswald de Andrade concede uma significativa entrevista para um jornal da cidade de São Paulo. Seria apenas mais uma entre as inúmeras concedidas ao longo dos últimos 35 anos por um escritor que nunca deixou de encontrar no periodismo diário uma plataforma propícia para a circulação de suas ideias. Nessas entrevistas, frequentemente, a conversa transitava entre a irreverência e a agressividade, sobretudo quando o assunto girava em torno das vanguardas artísticas que ele protagonizara, do movimento de 1922 ao movimento antropofágico, no final dessa mesma década. Mas agora, em 1953, o jornalista parecia encontrar um escritor sem a energia de outrora, não apenas pela saúde declinante, mas também pela distância com relação aos dias mais intensos das primeiras décadas do século XX. Pelo menos, era esta a expectativa do entrevistador, tal como ele registra no início da matéria publicada. Eu esperava, diz o jornalista, encontrar um escritor menos envolto com a aura do temível sarcasmo que lhe dera fama. Aquela aura de quem estaria sempre pronto a arrasar qualquer interlocutor, não importa se jornalista, amigo ou companheiro literário, que trouxesse questões consideradas impertinentes. De início, essa expectativa se cumpre. O entrevistado se mostra propício ao balanço sereno de seu passado literário. O antigo participante da Semana de Arte Moderna de 1922, o jornalista chega a ouvir até mesmo uma avaliação ponderada sobre seu legado, num tom bem abaixo das conhecidas afirmações mordentes e calorosas. Oswald de Andrade parecia pacificado pela consciência da historicidade do movimento modernista, mais ainda, pela consciência de que o próprio juízo a ser feito sobre a Semana de 22 estaria sempre condicionado pelo lapso de tempo da avaliação, diz Oswald de Andrade.
Evidentemente, a Semana de Arte Moderna foi já muito superada pelo tempo, ultrapassada, como inevitavelmente seria. Seu máximo valor, entretanto, residiu no espírito que animou o movimento. Espírito que não é perecível e que motivou na concentração de atenções gerais do país para o grupo de jovens artistas intelectuais que desejava fazer arte própria, nacional, verdadeiramente brasileira. Ainda é cedo para que façamos o julgamento seguro, definitivo, do ativo e passivo do movimento. O lapso de tempo decorrido ainda não possibilita distância para uma perspectiva ampla e desapaixonada. Entretanto, nem toda a entrevista transcorreu tão calma. A atmosfera serena simplesmente se transforma quando o assunto muda da semana de 22 para os legados do Manifesto Antropófago, que Oswald de Andrade publicou em 1928. De repente, ele abandona a perspectiva historicista ao relembrar a velha aventura na direção do chamado primitivismo. O entrevistado, anota o jornalista, sacode os restos da juba grisalha, exibindo uma pontinha da antiga agressividade. Torceu o assunto, raptando o jornalista para fora do picadeiro bem arrumadinho, onde até então tinha tido lugar a entrevista. Na conversa, entrava em cena o índio canibal, paradigma maior do Manifesto Antropófago. E nas entrelinhas surgiam as sombras das inúmeras fontes literárias e filosóficas que ainda mexiam com os nervos de seu autor, notadamente o ensaio Os Canibais, de Montaigne, de enorme importância para Oswald de Andrade. O leitor desse ensaio se lembra bem de um dilema ali presente. O que seria mais bárbaro? Questiona Montaigne. Comer um inimigo morto, como selvagens, ou torturá-lo, esquartejá-lo e queimá-lo aos poucos, em pretexto de defesa da fé, como os civilizados cristãos? Já o leitor do Manifesto Antropófago também se lembra bem. Esse dilema foi uma das chaves para o escritor reabilitar o primitivo e embaralhar as dicotomias estáveis entre o bárbaro e o civilizado. Por sua vez, quem relê agora a entrevista concedida por Oswald de Andrade em 1953, logo percebe. Se ele se inflama ao relembrar tudo isso, é porque não parecia voltar para ideias que considerava superadas pelo tempo, à espera de uma avaliação desapaixonada. De fato, o entrevistador tocava naquela que era então sua corda mais sensível, um permanente revisitar da antiga tese sobre o primitivismo, não para instalá-la no Museu das Curiosidades Modernistas, mas para fundamentá-la como uma visão de mundo. E naquele ano de 1953, o velho Oswald de Andrade se quentava bastante com o tema. Isso porque tinha muita pressa. A pressa de quem sabia o enorme esforço de pesquisa e de erudição que deveria percorrer para cumprir esse desafio, ao mesmo tempo em que sentia, na saúde declinante, que o tempo poderia lhe ser breve. De fato, projetou escrever um livro sobre o tema, mas essa obra nunca foi feita. Entretanto, sua incipiente filosofia não foi de todo perdida. Até o fim de 1954, quando então falece, ela ganhou registros esparsos, em 4 ou 5 ensaios, alguns inacabados, em algumas conferências públicas e em muitas notas dispersas no interior de uma coluna fixa que ele tinha num jornal de São Paulo. Seja como for, esses registros esparsos merecem consideração não pelo que eles poderiam ter sido, um livro nunca feito, mas pelo que eles efetivamente são, em sua própria materialidade. O que eu quero dizer é que não é de pouca importância que sua projetada filosofia antropofágica tenha vindo à luz, ao fim e ao cabo, assim. Nem tanto sob o gesto fechado e acabado do livro sistemático, mas sob a forma inacabada, tateante, multiforme, da escrita do jornal, do ensaio e da conferência. Ou seja, sob formas expositivas que instauram um modo de produção e circulação das ideias mais propício à reação do público e às ambivalências do processo de escrita. Em outras palavras,
A retomada da antropofagia como visão de mundo se faz, em boa medida, de modo jornalístico, diário e provisório, qual uma obra de pensamento que se apresenta em ato, sujeita a remanejamentos e imprecisões, exposta à intervenção do ouvinte e do leitor, que avaliam, julgam e repercutem uma visão de mundo em estado nascente. Nesse sentido, mesmo a entrevista de 1953 deveria ser tomada como parte constitutiva desse pensamento em ato, cuja forma de exposição subtrai a antropofagia da história literária, nem tanto para depositá-la no colo de outro saber especializado, mas para entregá-la ao grande público. Com seu modo jornalístico, diário e dialógico de exposição, Oswald de Andrade instaura esse tipo de obra pela via de um confronto com as experiências e expectativas dos seus leitores e ouvintes, convidados a intervir ou a tomar partido na conversa em andamento ou no argumento ensaiado. Estranho paradoxo, pois, de uma obra em gestação que desliza por entre a fina ironia de sabor montanhano, a sarcástica violência do gesto vanguardista e a abertura a uma exposição dialógica e quase sempre inacabada. Mas esse estranho paradoxo não seria tão estranho assim quando considerado o que está em jogo no plano das ideias naquele ano de 1953, num tom que não deixa de antecipar recentes diagnósticos sobre o futuro do planeta, dizia Oswald de Andrade na entrevista: o civilizado em geral, e particularmente o produto que denominamos civilização ocidental, falhou, e falhou completamente, em todos os sentidos. Agora, só na busca, pesquisa e encontro das origens primitivas está a salvação de um universo que desmorona. Inútil é prosseguir na desenfreada carreira para o nada, que só levará para a extinção total e inevitável das espécies. Primitivismo ou barbárie, parece sugerir o autor, numa ironia mobilizada para alojar o civilizado e não o primitivo no seio da selvageria. Mas afinal, quem é esse primitivo oswaldiano? Aquele que quiser buscar na sua obra um conceito, uma personagem para encarná-lo, encontrará uma multidão. Do canibal sitiado na América ao irônico canibal de Montaigne. De Macunaíma, o herói sem caráter de Mário de Andrade, ao sertanejo místico dos sertões do Brasil, como Antônio Conselheiro de Euclides da Cunha. Do chamado homem cordial, cujo horizonte de sociabilidade oscila entre a hospitalidade e a hostilidade, como sugere o historiador brasileiro Sérgio Buarque, às concepções matriarcais de vida e sociedade, sem Estado coercitivo, sem propriedade privada e sem direito de herança, tal como Oswald de Andrade aprendeu na leitura do jurista suíço Bachofen e nas obras de Nietzsche e Engels. Enfim, entre tantos conceitos, filósofos e personagens literários, talvez só fosse possível encarnar o primitivo de um modo tateante e, por que não dizer, com um certo traço errático e imaginoso. Seja como for, não há nada de errático em reconhecer que naquele ano de 1953, Oswald de Andrade buscava dar o norte um pouco mais preciso ao primitivismo. Desta feita, rumo a uma dimensão explicitamente política, exposta naquele balanceio entre o diagnóstico distópico de uma civilização que desmorona e o sentimento de certa poesia matriarcal da Idade do Ouro, sem Estado coercitivo, sem propriedade privada. O entrevistador, que o acompanhava, claro, não se deixou convencer, nem com o diagnóstico distópico de uma civilização que desmorona, nem com a terapêutica, a poesia matriarcal da Idade de Ouro. Com esforço, o jornalista mudou o rumo da conversa, buscando assentá-la em algo mais confortável. Pouco importa, poderia ter dito Oswald de Andrade. Afinal, ainda em 1953, menos de um mês após essa conversa, após essa entrevista,
ele volta às páginas dos jornais para gritar alto e dar nova ancoragem ao seu particular balanceio político. E assim faz uma série de artigos para outro jornal de grande circulação, o Estado de São Paulo, nos quais a poesia da Idade do Ouro é repensada agora como explicitamente utópica. Mas não se tratava de tomar o conceito de utopia de forma vaga ou imprecisa. Oswald de Andrade assumiu o conceito com notável densidade no manejo de diferentes matrizes literárias, filosóficas, políticas e religiosas. Embora a espinha dorsal do argumento tenha sido dada, numa ponta, pela obra fundadora de Thomas Moros, A Utopia, de 1516. Na outra ponta, pela revisão crítica do utopismo, tal como elaborada por Marx e Engels. No interior desse grande arco teórico, o ensaio de Oswald de Andrade busca investigar, na utopia, não apenas conteúdos determinados, mas também uma forma específica de pensamento, ou melhor, uma forma específica de interrogação sem fim sobre os modos de instituição do social e de seu horizonte político. Essa investigação não fora nem serena nem ponderada. Tratava-se tão somente de repensar o primitivismo, ou melhor, o matriarcado de um mundo sem Estado e sem propriedade privada, como um capítulo específico da tradição utópica. E assim, numa série de artigos publicados num jornal de grande circulação, Oswald de Andrade imprimia seu entusiasmo por um modo de representação da realidade que, divergindo radicalmente do existente, desafiava qualquer representação fatalista do curso da história. Hoje, passados mais de 70 anos desse gesto, ou quase 70 anos desse gesto, talvez nós possamos olhar para ele da mesma forma como o próprio Oswald de Andrade olhara naquela entrevista de 1953 para o legado da Semana de Arte Moderna de 22, com a serena consciência historicista de que essa promessa utópica foi já muito superada pelo tempo, ultrapassada, como inevitavelmente seria. Ou talvez possamos imitar a postura daquele jornalista de São Paulo que sempre buscava reconduzir o errático e o imaginoso da conversa para assuntos bem comportados. Aquele que estiver com a consciência pacificada diante dos atuais rumos da dita civilização, que o faça. Mas para aquele que não estiver com a consciência tranquila, talvez valha a pena reler a marcha oswaldiana pelo incerto das utopias. Se não pela letra do texto, ao menos pelo espírito que animou sua inscrição nas páginas dos jornais. A utopia de uma forma de pensamento e de comunicação que convida o interlocutor não a aderir a ideias feitas e acabadas, mas a participar de um diálogo passional sobre uma vida melhor. Para o leitor de 2022, não seria esta a utopia do mínimo que resta? Muito obrigado. Graças, Henrique. Obrigada. Pois, teremos uns minutitos. Não sei se alguém queira já começar o debate hoje mesmo. A ideia desse ciclo de estudos, justo, nos acaba de invitar, Henrique, a esse diálogo. Não, não se trata, justo, de aderir a essas ideias acabadas, não, como ele propus, pois se poner em discussão aí essas ideias e quizá pois chegar aí a outros encontros possíveis, não, de os modernismos em Latinoamérica, não, como nos dijo Nair, não, dessa questão também que é muito interessante de, e que está ali como que estão presentes, não tanto em as ideias de 22, mesmo da semana, como de toda a metáfora e a teoria antropofágica de Oswald de Andrade, que é essa questão da linguagem, não? Desse, e a Vanessa também ia tratar um pouco disso, desse, dessa língua brasileira, não? Que era algo então, tão elevado. por Mário de Andrade, não, em si, é justo em livro Antologia,
Pues tenemos traducciones de las de tres cartas a Carlos Drummond de Andrade, que pues, es un importante poeta brasileño, y donde le hace esta utopía mismo de una lengua brasileña, ¿no? De cómo pensar esa lengua brasileña, algo que estaba muy fuerte en sus preocupaciones, ¿no? De los modernistas. Y no sé, la relación también entre artes plásticas, ¿no? E literatura, que pois, de certo modo foi o que trago a ponência pela professora Aline, e que também estrutura e toda essa sistematização da antropofágica, se pensamos aí na obra de Tarsila do Amaral, lá Peru, né? Então, pois, aí temos sobre a mesa aí muitas questões, não sei se fazer alguma pergunta. Sim. O senhor diria que me encantou a fala da Aline, né, com essa ideia do autorretrato, Papu, e de trazer Papu para a conversa, né? Porque eu acho que nesse momento no Brasil, em todos os eventos que se está fazendo pela comemoração dos 100 anos da Cidade de Arte Moderna, uma reivindicação que se faz o tempo todo é de trazer de volta, né, ao debate, à conversa, essas figuras um pouco mais apagadas na história do movimento, né, não apagadas naquele momento, que tiveram muita força, mas que acabam tendo menos visibilidade, discussão, justamente pelas figuras que são Mário e Oswald, ou mesmo a Secretaria de São Paulo. Então, eu gostei muito de ouvir, né, o seu texto e de poder pensar com a Gu nesse lugar que ela teve, tão importante dentro do movimento modernista. Mas, ao mesmo tempo, também pensar que como esses autorretratos, digamos assim, obliquamente acabam trazendo outros autorretratos. Porque no livro que você analisa, né, também aparece um retrato de Oswald, não muito bonito, inclusive, né, que põe ele assim para debate como essa figura que aparece no texto do Henrique como cheio de paixão, também enquanto ira, né? Essa coisa insubmissa, essa força que ele foi no movimento. Então, essas coisas me fazem pensar que essa força que esse grupo teve, né, ela foi tão importante para ainda reverberar até hoje, né? Vai lá fazer tanto o Mário como o Oswald, como fazer seus balanços, dizendo que talvez não tenha sido nada mesmo, éramos um grupo de amigos e movidos por nossa juventude, o tempo deixou isso para trás, mas ao mesmo tempo, quer dizer, tentando encontrar aquilo que é a crítica que se faz a eles, e ao mesmo tempo deixando aparecer de novo essa força que não deixa morrer essa história e fazer a gente conversar até hoje sobre esse movimento. Né? Então, o que eu fiquei pensando foi, de repente, trazer essa ideia do retrato, né, de como essas figuras surgem para a gente, né, hoje, carregadas, né, de camadas, como fazer essas figuras nunca ficarem paradas, nunca se fecharem, digamos assim, numa dimensão só, ou num gesto que dê a elas a pensada final, estão acabadas. Nós sabemos ler Oswald, nós sabemos ler Mário, nós sabemos ler Fagu, nós sabemos ler o que foi a ideia de buscar uma língua brasileira. Com a fala de vocês, eu acho que fica mais potente para a discussão durante a semana, acho que é justo isso, né? Que nunca são figuras acabadas. Vamos dando nossas pinceladas, descobrindo outras variações dessas figuras. Mas, muito graças, vai ser minha pergunta em português.
Então, aquela ideia da utopia, claro, podemos pensar que o modernismo foi um ponto na história, algo que, como dijo Oswald, se quedó en el tiempo, ¿no? Se terminó, pero la utopía es eterna, ¿no? Y siempre este anhelo, este deseo de llegar a la utopía, de Pagú, la lucha proletaria, de Oswald, de crear esta síntesis, ¿no? De la sociedad quizás, o del nacionalismo, ¿no? De los autores caribeños, de salir del yugo de la dominación colonial. Pregunta a ustedes, a quien le gustaría contestar rápidamente, ¿qué estos modernistas de hace 100 años pensarían de si llegamos a una forma mejor de realidad, a una utopía? Creo que es difícil pensar que ellos pensarían que estamos en una utopía, porque nadie lo pensaría, pero quizás no seamos tan pesimistas, ¿no? Quizás, ¿qué piensan ustedes que ellos dirían de hoy, de los tiempos de hoy? ¿Hubo algunos sueños que se concretizaron, que llegaron ahí? O ellos van a pensar, mira, yo era muy inocente hace 100 años, que hoy está un desastre. Yo no lo creo, pero esto es muy subjetivo. Me gustaría preguntar a ustedes, que Fabu, Oswald, Walcott, no sé, pensaría ahí, piensan hoy, ¿a dónde llegamos? Estamos en el camino largo. Assim, pensando um pouco o que é meu objeto de trabalho, né? Essas escritas ou discursos que eu chamo de autorreferentes, né? O que a gente percebe ao trabalhar com esse tipo de material é que digamos assim, a direção dessas palavras, né, é muito importante. Então, assim, né, no caso desse material específico que eu apresentei para vocês, a respeito, né, que a Pagu escreveu, ele é um momento em que ela está escrevendo, né, para dizer desse sonho desfeito e para tentar se refazer em função dessa ruína. Então, o que eu penso um pouco é isso, né? É difícil da gente tentar, um pouco como a Ideda dizia, né? Chegar a uma figura acabada desses personagens e da relação desses personagens com o mundo, né? Porque o tempo inteiro essa relação está sendo refeita, né? É o que eu acho, né? Assim, há uma série de procedimentos textuais, né, que não são, ou melhor, se são ingênuos, eles são ingênuos com uma certa malícia, né? A Pagu, nessa carta especificamente, ela está querendo contar uma certa verdade. É 1940. Né? Está começando a Segunda Guerra. Ela não pode exatamente falar o que ela pensa sobre Stalin, sobre o comunismo. Ela é, na verdade, ela é uma figura de esquerda. Mas aí ela diz, né? Em nenhum momento ela diz nada contra o Partido Comunista, mas ela diz tudo ao mesmo tempo. Então, quer dizer, o que eu acho é isso, né? Quando essas pessoas vão dizer sobre elas mesmas, elas criam essas formas, né, de dizer sem dizer, né? E isso é o material que a gente trabalha, né? Escrita é um pouco isso o tempo inteiro. Por isso é muito difícil de pensar, bom, agora, né, nesse exercício de imaginação que você propôs, né? O que a Pagu pensaria de 2022? Eu acho que a Pagu de 1929, né, a Pagu de 19 anos, talvez achasse uma delícia, né, um mundo queer e visse as pessoas, né, vivendo assim, de uma maneira tão intensa, a relação com o corpo, a relação com a sua própria sexualidade. Acho que talvez ela fosse achar um barato. A Pagu de 1940 talvez pensasse um pouco aí nesse mundo distópico e, o Henrique disse uma definição muito boa, né? Enfim, uma espécie de universo que desmorona. Talvez ela não tivesse tão empolgada assim. Mas eu acho que é isso, no final das contas são essas visadas e perspectivas que a gente vai usando para compor o nosso próprio mosaico, né? E tentar lidar com a nossa realidade, que também é fragmentada, né? Então, arriscando aí a conversa, eu diria isso. Com certeza as pessoas vão dizer coisas mais legais que eu.
Yo creo, no sé si que si bien la realidad de nuestros países es bastante desastrosa en muchos sentidos, algo que sí ha surgido de una forma maravillosa son estas otras voces, ¿no? Que poco a poco se han ido visibilizando, que tardó muchísimo, porque, por ejemplo, aquí en México apenas es hace unos 20 años, pero si partimos de la base, por ejemplo, de lo que pretendía Vasconcelos con la unificación del español como lengua nacional y oficial, diciendo que las lenguas indígenas eran cosas del pasado, ¿no? Cómo esta cuestión de que siempre estuvieron ahí latentes y no se logró acabar con ellas, y lo que tenemos ahorita en términos de explosión de cultura, de la poesía indígena, de la música, lo que está sucediendo de chicos que tocan rock pesado pero cantan en mije, y lo mismo pasa en todos estos países, ¿no? La explosión de todo lo afrobrasileño, la conexión entre cultural, que ahorita además es mucho más fácil por todos los medios de comunicación. Yo creo que eso sí sería un punto importante como de esta cuestión utópica, ¿no? Y que esta expresión, por supuesto, es expresión también del desastre que es la vida real, pero también en cierta forma brinda esperanza, ¿no? Entonces creo que eso sí es un punto importantísimo, ¿no? Que se puede estudiar muchísimo también. No sé. Eu diria que, recuperando a ideia do desmoronamento, né, de um mundo que está se arruinando, né, a gente poderia dizer benjaminianamente, né, no mundo em ruínas, você também se formam caminhos entre as ruínas, né, onde pequenas luzes, pequenas centelhas podem aparecer em certas brechas, centelhas e caminhos antes não vistos, quando algo se apresentava na sua inteireza plenamente acabado. E eu digo isso porque é interessante se você pensar a história do imaginário utópico, por exemplo, no século XX. Ele realmente tem uma grande força filosófica, teórica, política, em momentos históricos em que o contexto parece desmentir a utopia, ou qualquer possibilidade de utopia. Talvez o grande momento de floração de um pensamento filosófico sobre as utopias no século XX se dê justamente entre os anos da década de 20 e a década de 40. E não por acaso por pensadores judeus alemães, como Walter Benjamin, Martin Buber e Ernest Bloch. E eu acho que esse mundo em desmoronamento, que me parece algo interessante no Oswald de Andrade, é que ele talvez pertence um pouco a esse tipo de patos, né? É num momento de extrema crise, né? No caso pessoal e também coletivo, no caso do Oswald de Andrade, né? esse momento dele entre 1945 e 1953, que é onde ele efetivamente está repensando a antropofagia sob o selo da utopia, é um momento da mais absoluta crise pessoal, de uma decadência financeira, saúde declinante, uma consciência muito grande de que o tempo lhe falta, né, que será breve para ele. É um momento de uma decepção, assim como a Pagu, com relação a ele ter uma militância junto com a Pagu, comunista, até 45, e que ele, enfim, 45 é um momento de uma grande crise, de uma grande ruptura com o partidão, porque com tudo aquela filosofia da história que alimentou um pouco o seu imaginário político durante mais de uma década. Então é justamente nesse momento de uma absoluta crise pessoal e política, em que as referências estão se desmoronando, é que ele começa a repensar as utopias. Ele começa a repensar, olha a ver de esperança, justamente com essas brechas, que antes talvez não pudessem ser vistas, quando uma filosofia da história acabada já dava o sentido do curso da história do mundo para ele previamente. Sim. Não, e uma militância que
pois como era a base por um tempo, não tanto dele quanto como de Oswald, de sua arte, não como artista. Assim, então, se fez como um câmbio estético, e não também, porque... E Pablo tem uma história muito interessante com o México, de modo indirecto, porque ela traduziu, ela como era parte da redação do periódico, que traduziu o manifesto por El Arte Libre, não, de Diego Rivera Trotsky. Não? Então, aí há essa linha indireta, não? Então, sim, pero eram artistas que pues, tinham muita crença em esse compromisso político, não? Então, também, quando apresentaste esse fragmento, mas também, é isso, não é falar mal de Stalin, não? De la União Soviética, mas era parte, creia também, por certo período, isso, não? Então, era como desmoronar-se a si mesmo, a poucos.